Vistoria marca o início das obras de revitalização do Cais Mauá. Depois da chuva, 37 cidades do estado contabilizam os estragos. Na capital, os moradores da Zona Norte começam a voltar para casa. Os preparativos para a exumação dos restos mortais do ex-presidente João Goulart em São Borja. Na Feira do Livro, o escritor chileno divulga obras literárias que foram parar nas telas do cinema. Este é o Jornal da TVE, que já está no ar. Boa noite. Boa noite. Hoje foi o dia para as famílias atingidas pela enchente no bairro Sarandi voltarem para casa e começarem a limpeza das residências. No início da noite, todas as pessoas que estavam no abrigo da prefeitura deixaram o local. Maria de Fátima mora há 30 anos em uma vila do bairro Sarandi. O móvel ainda tem a marca da altura em que a água chegou com o temporal de segunda-feira. Quando vê, tem recorrente aqui, porque a água invade. Invade a casa dentro. Que eu já perdi aqui, perdi roupeiro, perdi fogão, perdi tudo. Isso aqui foi tudo que nós conseguimos pedir para as pessoas que doaram para nós. Na hora da faxina, colchões ao ar livre e muita força para tirar o barro acumulado. Nessa casa, a indignação da moradora é o retrato de uma comunidade que mal se restabelecia do vazamento do dique em agosto. Conquistemos, eu comprei uns caquinhos usados, ganhei alguma coisa e agora de novo, e até onde a gente vai sair? Na tarde desta terça, ainda havia famílias alojadas em um CTG, como a de Cláudia, mãe de 8 filhos. A gente está se reunindo com as moedas que a gente tem para comprar uma cebola, um pedaço de carne para fazer comida para as crianças. Assim a gente está se virando aqui, entre nós. Das 56 famílias atendidas, fornecemos para eles colchões, cobertores, alimentação. Infelizmente, caiu muita água em pouco tempo, isso fez com que realmente houvesse um acúmulo de água por muito tempo. E fora esse contratempo também do lixo, né? A gente agora vai fazer um trabalho de conscientização junto às famílias. Márcia, que procurou o abrigo para passar a noite, tenta retomar a rotina. Ela mora em frente ao valão que transbordou. Entrei agora de tanta tristeza, de ver a geladeira caída no chão, fogão caído no chão. Não sei nem para onde que eu começo a limpar, de tanta sujeira, tudo molhado, tudo de novo. Está tudo fora de novo, né? A Prefeitura de Porto Alegre promete investir no sistema de prevenção de alagamentos até 2016. São mais de 200 milhões de reais repassados pelo Ministério das Cidades para a qualificação e construção de estações de bombeamento de água. Alternativas para minimizar os impactos das chuvas em Porto Alegre. Água para todos os lados. Em um dia, choveu o volume esperado para todo o mês. A Zona Norte de Porto Alegre foi a mais atingida pelos alagamentos. O Plano Diretor de Drenagem Urbana está sendo desenvolvido desde 2009. Assim como há planos setoriais para mobilidade urbana, para habitação, para esgotos cloacais, né, para o lixo, etc., também a drenagem precisa de um plano para que a cidade, ao evoluir, tenha sustentabilidade nesse quesito, né? Se for deixado de lado um bom planejamento, o que vai acontecer? O resultado são alagamentos. Segundo o DEP, são 19 casas de bomba na capital, responsáveis por dar vazão à água da chuva. Elas devem ser reformadas e ampliadas em um prazo de até 4 anos. Todas as casas de bombas elas vão ter um acréscimo de potência de capacidade de 4 vezes para cima. Tem casas de bombas que a capacidade de bombeamento vai aumentar 6 vezes. Então, além deste avanço da capacidade de bombeamento, da ampliação da capacidade de bombeamento, haverá, na maioria delas, eu acho que das 14, 10 vão ser construídas novas.
No estado, os estragos da chuva foram registrados em 37 municípios, segundo a Defesa Civil. No último boletim, 1.900 pessoas ainda estavam desalojadas e 1.100 desabrigadas. Além disso, a Prefeitura de Quaraí, Sobradinho, Vale do Sol, Fontoura Xavier e Vera Cruz decretaram situação de emergência. E algumas rodovias permanecem bloqueadas. A RS-030 está interrompida no quilômetro 10, em Gravataí, por causa de um buraco na pista. Em São Sebastião do Caí, o quilômetro 6 da RS-124 continua inundado pela cheia do rio. Já em Santa Maria, o trânsito segue em meia pista no quilômetro 4 da RS-516, onde parte da via cedeu. De acordo com a AES Sul, pontos isolados em regiões rurais seguem sem luz. Em Canoas e Esteio, 900 clientes estão com a energia desligada por questões de segurança em áreas ainda alagadas. Alexandre não sabe quando vai poder voltar para casa. Eu passei a noite no carro ali, né? Porque dentro de casa não dá para ficar por causa que a água estava aumentando, né? Dona Sônia e outras 130 pessoas estão abrigadas na Igreja São Sebastião, um dos quatro pontos da cidade que atendem os mais de 1.000 desalojados. Deus o livre, né? A gente não aguenta mais assim, essa situação, né? Esteio enfrenta a terceira enchente em 3 meses. Situação que se repete e parece não ter solução. A Prefeitura de Esteio admite que os sistemas de escoamento e drenagem da cidade são deficientes. Disse também que vai precisar retirar recursos de outros setores para recuperar os estragos causados pela chuva. Com dificuldades para investir em infraestrutura e com a conclusão da obra de um dique prevista apenas para o ano que vem, a Secretaria de Obras quer diminuir a quantidade de entulho nas ruas. Para isso, já encaminhou para a Câmara de Vereadores um projeto para a criação de um núcleo de gerenciamento de resíduos da construção civil. Uma empresa vai ser responsável pela coleta e reciclagem desse tipo de material. A intenção isso é dar continuidade à redução desse material na nossa cidade e o próprio deslocamento e o custo para tirar e pagar para limpar as ruas da nossa cidade. Nós vamos ter uma economia, né, com esse projeto, com essa implementação, de 1.800.000 mais ou menos por ano. Ah, já virou rotina, né? Agora não tem mais nada o que fazer. E os temporais que atingiram o estado também causaram prejuízos à agropecuária em pelo menos 20 municípios da Serra Gaúcha. Conforme levantamento da Emater, as chuvas que atingiram a região entre os dias 10 e 12 de novembro superaram a média histórica do mês, de 140 milímetros. As cidades mais atingidas foram Bento Gonçalves, Pinto Bandeira e Monte Belo do Sul, com prejuízos na produção de uvas, pêssego, ameixa, caqui e kiwi. Em algumas áreas, as perdas chegaram a 80%. Felizmente, a chuva vai dar uma trégua aos gaúchos nos próximos dias. Amanhã, o sol volta a aparecer em todo o estado, mesmo com nebulosidade em algumas regiões. As temperaturas sobem durante a tarde e as máximas ficam próximas aos 32 graus no oeste e na campanha. A previsão em Porto Alegre é de céu com poucas nuvens e 17 graus pela manhã. Tempo parcialmente nublado e temperaturas agradáveis no litoral norte. A máxima é de 29 em Torres. Já em Caxias do Sul, na Serra Gaúcha, o sol predomina. O dia começa com 13 graus. E a quarta-feira será ensolarada também na campanha e na fronteira oeste. Máxima de 28 em Santana do Livramento e de 31 em Alegrete. O movimento está refletindo nas vendas da Feira do Livro de Porto Alegre. Nós vamos agora ao vivo com a repórter Jocélia Bortoli, que traz mais novidades e os últimos números da feira. Boa noite, Jocélia. Boa noite, Lisiane. Boa noite a você que nos acompanha. Hoje foi então divulgado o balanço atualizado da Feira do Livro. Nos 10 primeiros dias foram vendidos quase 234 mil exemplares, um aumento de 4% em relação ao ano passado. Desse total, 195 mil são da área de geral. E ao meu lado, um dos finalistas do Prêmio Açorianos na categoria infantil, Hermes Bernardi Júnior, autor de Conchas e Vá Dormir, Princesa. Como é que você recebe essa indicação? Feliz demais, porque o ano de 2012 foi um ano de uma produção literária na área infantil e juvenil
no Brasil e principalmente no Rio Grande do Sul, muito, muito, muito vasta e de altíssima qualidade. Estar entre os três indicados no Prêmio Açorianos, mais uma vez, é um presente, é uma alegria que eu compartilho com toda a equipe da editora Edelbra, que fez esse livro tão lindo, e já é uma hora boa para celebrar, né? Você também, além de escrever, ilustra. Como é que é isso? Isso é um pouco difícil e complicado, porque primeiro eu crio uma narrativa com palavras. Depois tem um processo, no meio do processo criativo, eu preciso me descolar desse escritor para encontrar a voz do ilustrador. E nessa procura eu vou buscar naquilo que é mais óbvio de imagem para destruir o óbvio e construir alguma coisa que, pelo menos para o ilustrador, seja novo e diferente. E principalmente que seja lúdico para o meu leitor, porque eu trabalho para as crianças, né? Então tem que ser alguma coisa divertida, bacana, e eu adoro rasgar papéis, as crianças também, então é por aí que eu vou. Muito obrigada, Hermes Bernardi Júnior, um dos finalistas do Prêmio Açorianos na categoria infantil. Josélia Bortoli, da Casa da TVE e FM Cultura, em parceria com o Conselho de Desenvolvimento Econômico e Social do Rio Grande do Sul. Obrigada, Josélia. E assista no próximo bloco. Os preparativos para a exumação dos restos mortais do ex-presidente João Goulart em São Borges.